They call you Lady Luck, but there is room for doubt. At times you have a very unladylike way of running out. Luck be a lady tonight. Luck be a lady. Las Vegas. Há mais de 100 anos, as pessoas querem sentir o gosto desse fruto proibido. Nos anos 30 e 40, eram a máfia e o jogo. No fim dos 50, as primeiras showgirls americanas apareceram de topless no cassino Dunes. E nos anos 60, o foco era Frank e o Rat Pack. Distribuição Sony Pictures. Pense como eles dois. Mas hoje, meu pai, Vegas se tornou uma Disneylândia para adultos. E vou dizer uma coisa, o que acontece em Vegas, fica em Vegas. Nessa cidade, a gente não sabe se é dia ou noite. E quer saber? Tanto faz, porque você tá em Vegas, baby! Dos cassinos às boates, das piscinas aos bares de striptease, é o melhor lugar no mundo para homens e mulheres curtirem suas loucuras. Tá, olha, tenha cuidado, porque é o vestido da noiva. Por que tá preocupada? É lindo. A menos, é claro, se os casais forem juntos. Zig! Zig, o doidão? Sou eu, Marty, não lembra? Marty, o rei das festas! E aí, cara, como é que tá? Cara, espera até eu contar pro Luiz que o doidão tá de volta. Duas das minhas noites mais iradas foram com Zig, o doidão. Ah, eu posso imaginar. Ah, nem precisa imaginar, nós temos tudo isso gravado. Ela não quer ver isso. Eu te conto depois. Não. Que meigo, esse homem é uma lenda com as mulheres. A gente deixava ele bêbado só pra pegar as migalhas. Eu era jovem, só vinha aqui de vez em quando. Parece que vinha bastante. Ei, lembra daquela balada no Marco ano passado? É, aquilo já faz um tempo. As strippers todas estavam... Marty, essa aqui é a minha namorada, a Maya. É um prazer. Oh, sem chance. Oh, não, peraí. Você fisgou ele? Fisgou? Abaixa a bandeira, cara. E tira a camisinha. Sim, que o doidão foi fisgado. Não, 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 meu Deus, não. A gente só veio pro casamento de um amigo. A Maya fez o vestido. Desenhei. Desenhou o vestido. Bom, eu só tô dizendo que se você conseguir se livrar depois, o Luiz vai fazer uma balada lá no Chicken Ranch. Oi, eu tô aqui. Oh, é assim que a gente faz. A gente se fala depois. Beleza, vê se dá um jeito na sua garota. Se você não for, vai me deixar numa pior nas ruas. Espera até eu contar pro Luiz. Eu nem conheço esse cara, só vi ele uma vez. Ele dirige uma limusine. Nem vem com ele. Na minha opinião, a única coisa pior do que ir a Vegas como namorados é ir como marido e mulher. Querida, cadê o carro? Olha, essas prostitutas. Tish, não são prostitutas. São só garotas se divertindo em Vegas. Não tem nada demais, sabe? Elas não devem ter paz, têm baixa autoestima. É muito triste. Aliás, Bennett, estava escrito final de semana em Vegas naquela pochete. A Tish comprou pra mim. É mais seguro carregar o dinheiro na frente em Vegas. Ah, e ela me deu um bônus. Entendeu, é? E eu posso pegar o dinheiro quando quiser. Tá bem na minha frente. Não vejo a hora de chegar no quarto. Vamos lá. Bom, a gente vai ter uma hora entre o check-in e a separação. Pra quê? É que estamos tentando ter um filho o mais rápido possível. Esperei 9 meses pra casar, então... Oh, parabéns! Tô tão feliz por vocês! Tomara que seja um menino. Por quê? Quando a gente tem um menino, a gente só se preocupa com o tamanho do pênis dele. Mas quando a gente tem uma menina, a gente se preocupa com todos os pênis se aproximando dela. Querendo transar. Não se lembra como era? Ah, o romance e a magia do sexo programado. Mulher não pode esperar pra sempre. É, eu sei, eu entendo. Ela só não quer ser uma mãe velha. Não acredito, cara. Você como pai. Pois é, né? Eu também não consigo acreditar. Ela parece um sargento com horário. É como se tivesse um cronômetro e eu tivesse que ejacular no momento certo. Na semana passada, eu até achei que tivesse me machucado. Mas o pior foi ter que parar de fumar meu baseado, né? Não. Pois é. Você? Eu? Maconha. É como se despedir de um velho amigo. Por quê? Porque só consigo lidar com uma criança chapada por vez. Por isso. Ela ouviu. Ela escuta tudo. Tom? Por sorte, alguns casais sabem exatamente como entrar no verdadeiro espírito de Vegas. Tá, tudo bem. Eles não se veem há 10 dias por causa de uma viagem de negócios da Lauren. É como dizem, a ausência faz o coração e outros órgãos sentirem mais desejo. Apesar da reputação de cidade do pecado, Vegas ainda é o destino número 1 no país para casais fazerem a maior loucura de todas. Se casar. Idiotas. O cenário está perfeito. Tá tudo perfeito. Sabe, isso tá parecendo com... A Roma antiga, Spartacus! Espera um pouco. Quando você assistiu Spartacus? Na casa da vovó, ela dorme assistindo Grey's Anatomy. Eu não durmo quando estou cuidando de você. Dorme sim. Então, Candice, a noiva entrará por aqui e aí é onde... Nós nos casamos.
Então lembre de chegar na hora para começarmos a cerimônia pontualmente. Não podemos atrasar a próxima festa de casamento. Tá bom. Certo. Ah, bem na hora! Os programas do casamento chegaram. Pode deixar. Foi tão gentil da sua mãe ter escolhido o linho francês mais caro. Candice, você é a única filha que ela vai ter. E eu acho que todo esse processo tem ajudado ela a se curar. Especialmente depois da morte do Diácono Johnson. A tia Winnie disse que ele morreu na cama da Dona Loreta. Bom, pelo menos ele teve um final feliz. Aqui está. Obrigada. Ah! O que foi isso? Michael e... Tendes! Sério? Não. Ah, amor, eles não ouviram direito. Não me venha dar uma de filhinho de mamãe no fim de semana do nosso casamento. Não, querida, você vai ter um casamento perfeito, tá bom? É sério, vai dar tudo certo. Ainda bem que eu cheguei do único jeito que uma pessoa sã deve chegar para um final de semana em Vegas. Ou seja, solo! Depois que a gay urinou no meu iPad sem nenhum motivo, nosso conselheiro matrimonial sugeriu que a gente se separasse por um mês. O que significa que estou livre para fazer o que eu quiser, começando agora. Como vai? Vou bem, senhor. Obrigado. Eu me chamo Ward. Cedric Ward. E eu vou ficar na... Vila Constantine. Bem-vindo, senhor Ward. Estávamos esperando pelo senhor. Seu dedicado concierge o aguarda lá dentro. Tá legal. Olha só, eu quero que você se dedique a uma coisa. Tá vendo esse carro aqui? É alugado. E eu não quis fazer seguro porque queriam me cobrar uma graninha. E não eram $5, mas sim 500. Então deve cuidar desse carro como se sua vida dependesse dele. Faz isso pra mim? Are you ready? Come on. Are you ready? Let go. Bem-vindo a Caesar's Palace, senhor. Let's take the mountain. Let's take the hill. Oi. Isso é que é vida. Bem-vindo ao Caesar Palace, Sr. Ward. Me chamo Vanessa e estou aqui para atendê-lo no que precisar. Eu preciso de muita coisa, então comece me acomodando. Soube que é convidado da festa de casamento. Olha, o padrinho do noivo. Oh. Eu estou no comando. Na minha opinião, a Vila Constantine é a suíte mais elegante de todo o hotel. Conseguiram pôr um stripper pole no quarto? Porque eu vou dar uma despedida depois da despedida. É tipo uma festa depois da festa. Infelizmente, não. Não acredito. Mas seu mordomo pessoal, Declan, pode cuidar de suas outras necessidades. Meu mordomo pessoal? Eu não paguei por um mordomo. É por conta da casa. Gostei dessa casa. Nossa intenção é agradar. E vocês conseguiram. Assine aqui para pagar seus gastos extras e eu acompanharei para uma excursão pessoal à sua vida. Excursão pessoal? Uau, tudo bem, isso é tudo padrão, né? Você devia ler. Não, é sempre a mesma coisa. Quem já esteve em um hotel, esteve em todos. Obrigada. Obrigado. Eu tô te esperando. Uou, Vanessa! Cedric! E aí, cara? Tudo em cima? Fala que é. Oi, Maya. Oi, Maya. Peraí, deixa eu entender. A Gayle deixou você sair de casa e vir pra Las Vegas sozinha. Ah, vê se não começa, Zeke. Tá mentindo, ela tá aqui. Gayle, cadê Zeke? Você? Olha pra mim agora. Você tá ótimo. Ficou legal, né? Ficou legal. Ei, JM, minha masculina. Bastante. Ei, deixa eu te apresentar minha amiguinha, Vanessa. Zeke, o doidão. Vanessa... Seu miserável. Oh! Que foi isso? O que você tá fazendo? Cadê meu passaporte? Como é que eu vou saber do seu maldito passaporte? Por que você tem meu passaporte? Por favor. Senhorita Martinez, estou chocado e horrorizado. No meu escritório agora. Relaxa, brother. Fique esperto. Valeu, Zeke. Porque ela já tava na minha. Eu já ia me registrar. Ela ia me mostrar o hotel, senhor. Eu insisto em fazer um tour pessoalmente. Eu não quero ser grosseiro, mas pode ficar com essa porcaria. Eu quero a Vanessa. Eu não quero o seu tour, senhor. Olha pra mim. Constantine. Um tour. Eu não posso falar com você agora. Você tá legal? Tem que segurar a bronca do que faz, cara. Maya, você tá bem? Você precisa ser forte. Eu entendo. Ela foi por aqui. Vanessa! Cedric! Oi! Oi! Eu não acredito que é você, Luiz. Vem cá, dá um beijo. Até depois. Até mais. Ah, muito prazer. Obrigada, o prazer é todo meu. Turma toda de volta reunida. Sem perceberem, homens e mulheres se dividiram em times opostos. Ah, nós dois estamos com camisas verdes e nós dois temos os olhos azuis. Isso era um sinal do que ia acontecer. Ah, vamos tomar uma. Olha, eu vou te falar, você é muito chato, Bennett. E aí, o que a gente vai fazer hoje à noite? Não. Quero assistir os Jersey Boys. Não vamos assistir o lixo do Jersey Boys, Bennett. Por que não? Como assim, por que não? Porque são homens. É uma despedida de solteiro em Vegas. A gente tá aqui pra fazer más escolhas e se arrepender no dia seguinte. É a história da sua vida, né, Zeke? Por que não votamos? Bennett, não vamos votar. Tá, quer saber? Eu quero falar com todo mundo. Antes que alguém tome decisões por todos, tá? Entendam que o Michael teve a chance de escolher qualquer um aqui pra ser padrinho de casamento. Quero que lembrem que ele escolheu a mim. Sabem por quê? Porque eu sou um padrinho com um plano. Eu não queria falar o óbvio, mas vocês não me deixam escolha. E agora eu sou o cara mau. Olha, pensei muito. Quero que seja meu padrinho de casamento. Eu? Não, Ced. Na verdade, eu tava falando com o... Não, peraí. Não precisa dizer nada agora, cara.
Eu sabia que a gente tinha uma conexão, mas isso é loucura. Deixa eu dizer uma coisa, isso significa muito pra mim. Eu não vou te decepcionar. Olha só, eu vou ser o melhor padrinho da história dos padrinhos. Eu sempre quis ser padrinho de casamento e você quer me dar essa chance? Nós viemos jogar golfe e você vai me dar essa bênção? Eu preciso ir ao banheiro, Dom. Isso é... This little light of mine, I'm going to let it shine. Fez a escolha certa. Atenção, casais, prestem atenção. Vamos lá, se animem! Vocês têm exatamente uma hora para se acomodar em seus quartos e dizer tchau. Nas próximas 24 horas, os caras vão estar com os caras... E as garotas com as garotas. E amanhã vocês podem voltar para aquela miserável existência e sem sexo que é o casamento. Sem ofensa, Mike. Não se preocupa com a gente. Vamos ser muito felizes e sensuais. Então não perde a pegada. Ah, Gale, não, agora não. Aí se liga, Mike. Eu e a Gale fomos felizes e sensuais por 22 anos. Viu? É isso aí. E aí a gente se conheceu. O barco afundou, a coisa degringolou. Oh, peraí, gente. Antes de irem... Peraí, escuta. A gente tem que discutir os pontos de encontro, galera. Times escolhidos, jogadores prontos. E estava na hora do aquecimento pré-jogo. Eu não sei onde são, tô perdido aqui. No basquete é preciso saber que tipo de ataque vai fazer. Mas seja qual for, o objetivo é derrotar seu adversário. Vila Constantine. Todos os seus 365 metros quadrados. Um local incrível para uma despedida de solteiro. Com certeza eu marquei primeiro. Sua chave, senhor. Ah, claro, claro. Qualquer coisa que precisar, seu mordomo pessoal Declan está aqui para te servir. Ótimo. Obrigado, Marcel Raffer. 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 Me chame só de Marcel, obrigado. Ah, eu vou chamá-lo de Mar. Obrigado. Declan! Bom dia, senhor. Espero que tudo esteja de acordo com seus padrões, senhor. Bom, soube que o senhor fez uma solicitação sobre algumas mudanças estruturais no seu apartamento, senhor Ward. Ah, consegui os pools! Legal! Um certo membro de uma certa família real deixou para trás mais do que lembranças. Pode-se quase sentir o cheiro do DNA aristocrático daqui. Eu não sei o que quer dizer. Ah, isso não importa. Bom, estarei ali ao lado e caso precise de algo, é só pressionar 1 em seu telefone. Tá. Ei, eu vou dar uma gorjeta. Não, senhor, eu... Por favor, não recuse. Todo mundo acha que negro... Eu faço isso por amor ao trabalho. Muito obrigado, não, senhor. Foi adorável. Obrigado, foi muito gentil. Eu não ia dar tudo isso. Eu ia dar uma quantia, mas... Obrigado, senhor. Não, eu que agradeço. Obrigado. E vem cá, tem recibo da gorjeta. Tudo bem, de nada. Você já foi? Uma baita de uma mesa! O jogo começou. Não importa o que a Lauren planejou pra festa de despedida, porque ela já tava pra trás. Declan, você tá sentindo o cheiro daí? Kristen, a vista do nosso quarto dá lá pros cassinos. Vem, a gente não tem muito tempo. Eu quero transar 3 vezes antes da gente sair hoje. 3? É! Meu cinto está preso. Ah, essa mão tá gelada. Pois é. Nossa. Não, isso nunca tinha acontecido. É, eu só preciso de 1 minutinho para recarregar. Minha culpa? Não. É só 1 minutinho mesmo. Sabe do que precisa? Uma encenação. Uma encenação? É. Tá legal? Você trouxe fantasias? Claro, vim preparada, querida. O que é isso? Isso é Game of Thrones. Eu sou Daenerys, a princesa virgem com sangue de dragão. E você é... Khal Drogo, meu feroz rei nômade. Possua-me, meu bárbaro. Possua-me. Não, peraí, meu amor, eu só preciso de 1 minutinho, tá? Oh, é claro, tudo bem. Olha só, eu quero ficar chapado. Você andou com maconha pelo aeroporto? Maconha, não. Tiras de maconha. Refrescante bucal, até onde a segurança do aeroporto sabe. Matam os germes que causam um mau hálito e equivalem a 3 grandes fumadas no bongo. É um ótimo produto. A gente precisa conversar sobre isso. A gente tá em Vegas, Chris. Pra uma festa de final de semana. Você se lembra como é relaxar e se divertir, não lembra? Não me acha divertida? Você parece o Lewis Gossett Jr. da Força do Destino. Desculpa, eu não quis te magoar. Por favor. Isso é divertido. É selvagem. Olha aqui, pra sua informação, eu e as garotas vamos arrepiar hoje. Com a Lauren no comando. Ela vai registrar vocês no formulário 401K. Quer saber? Daenerys. Você precisa mais disso do que eu. E como o noivo, Michael achou que tudo podia ser mais do que uma bola ao cesto. Ouviu isso? O quê? O silêncio. Estamos finalmente a sós. Oh, olha só isso.
Michael, cuidado. Eu não acredito como eu sou desajeitado. Vem cá, deixa eu te ajudar. Michael Hanover. Deixa comigo, você tá molhado. Nós não transamos há 19 dias. Amanhã vai ser uma noite especial. Não, especial. Eu não vou ceder agora. Talvez eu esteja cedendo só um pouco. Mãe! Ai, meu Deus do céu, Loretta! Desculpa. Não sabia que estava aqui. É claro que ela tá aqui, seu mãe. Seu tio Tony lamenta não poder ver. De onde ela veio? Eu não faço ideia. Mas já que estão aqui, gostaria que aprovassem isso aqui. Tudo bem. São lindas, mas são rosas champanhe e eu queria brancas. Certo, claro. Sim, eu sei. Mas Fernando achou que, sabe, como é seu segundo casamento e tudo mais, talvez branco não seja apropriado. É melhor mais escuro, lavanda, tijolo. Tijolo? Mãe, é uma ótima já falamos sobre isso, tá? Não é o casamento do Fernando, é o casamento da Candice. E ela quer rosas brancas. Está bem, está bem. Dane-se o que é apropriado e respeitável. Eu vou ligar pro Fernando agora mesmo e esqueçam que estive aqui. Desculpa. Mãe? Loretta, você está na suíte anexa? Ah, estou sim. Que coincidência, hein? É mesmo. Ah, vamos, não se preocupe. Depois que a porta fecha, mal dá pra ouvir alguma coisa. Tchau. Você sabia que ela estava na suíte ao lado? Claro que não. Não. Você não acha que isso aqui tá parecendo o Norman Bates com a sua mãe dormindo no quarto ao lado? Acho. Na noite do nosso casamento? Sim, eu acho. Mas as portas são a prova de som. Acho que ela vai respeitar nossos desejos e privacidade. Tudo bem. Desculpem. Esqueci meu celular. Continuem. Norman Bates, uma ova. Caramba! Isso foi como tomar um toco por trás pelo LeBron. Se chama nervosismo pré-jogo, galera. Acontece nas melhores famílias. Michael fracassou, Jeremy não decolou. Agora é hora de ver como o Zeke tá indo. Tá cheio de vapor aqui ou é só você? Sou só eu. Prontinho. O que acha? Zeke? É legal? É legal? Não, é bonito. Olha, é que eu não esperava que parecesse tão caro assim. Não esperava que ele parecesse tão caro. Não, você é um gênio da moda. Que eu digo o quê? Eu adorei. Querida, o hotel não pode fazer isso por você, não? Não. Olha só essa banheira grega. Olha só, eu tive uma ideia. Que tal se eu preparar um banho pra você? Para, a gente não tem muito... Para, eu não tô no clima, tá? Além disso, eu quero ser a única mulher com quem você não dormiu em Vegas. Sério? Olha só, não, Maya, peraí. Eu dormi com uma mulher. Sabe, contar uma coisa tão imatura. Você também teve um passado e eu não menti sobre o meu. É, mas você escondeu muita coisa. Quem não esconde? Você também não falou tudo sobre o Kanye. Mas esse não é o ponto. O que eu tô dizendo é que eu não acho justo que o meu passado seja um problema e o seu não. O que eu tô dizendo é que eu sinto... Eu não sinto que você... esteja sendo sincero comigo. Como assim não tô sendo sincero? Eu tô sendo sincero agora! Eu acho que você só me diz meias verdades, você não diz tudo. Pode perguntar o que quiser. Qualquer coisa? Eu falo o que você quiser saber. Eu quero saber, o que vão fazer na festa de despedida? Quer saber? Não é nada extravagante, porque a gente não tem dinheiro. É só uma noite com os caras, comer um bife no jantar, talvez jogar um pouco, e algumas boates. Tá vendo? Eu falei tudo e você não acredita em mim. Em você? Ou no Zeke doidão? Vixe! Dançou! Ponte a ruga! 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 I know you want me. You know I want ya. To the top, yeah. Pit got it locked from goose to the lock. So R.I.P. a big impactor that he's not, but damn, he's hot. Mommy got a like a donkey with a monkey. Oh. Look like King Kong. Oh. Run to the crib, real fast. That's what it is with the women down here. I know you want me. You know I want ya. You know I want ya. Whoa, oi! Bem másculo. Ah, relaxa. Você não tem nada que eu já não tenha visto. Num tamanho muito, muito maior. Ah, é que o ar gelado vem por baixo e... Oi, dona Loretta, bem-vinda à Vila Constantine. Está pronta para o tour? Pronto para ser esbofeteado? Não, senhora, eu não quero isso. Agora preste atenção.
Eu tenho uma lista do que se pode e não se pode fazer na festa do Michael hoje à noite. Eu acho que não precisamos de uma lista. Ah, meu Michael é um bom garoto cristão. Ele sempre foi um bom garoto cristão. Às vezes, é ele. E quero que ele continue sendo um bom garoto cristão quando se casar amanhã. Uhum. Entendidos? Sim. Estamos entendidos, baixinho? Não, nós... acho que estamos entendidos. Eu já disse, estamos sim. Obrigado. E vista alguma coisa. Não tem nada de bonito nessa sua cueca. Sim, senhora. É, dona Loreta, a senhora não tinha a chave, não, né? Que bunda. Como os primeiros aquecimentos não rolaram, tivemos que apostar num membro do nosso time que sempre dá show. Como é que você tá? Bem, ótimo, na verdade. As assinaturas aumentaram 11% desde o artigo com a Michelle Obama e eu acabei de fechar um negócio maravilhoso. Querida, querida. Fala. Como é que você tá? Melhor agora. Espera! Eu esqueci de perguntar. Quê? Como foi o buffet na conferência do TED? Pediram pra voltar no ano que vem. É sério? E a melhor parte, o chefe de cozinha Cotillard disse que eu tenho talento. Ele tá querendo um cardápio especial de degustação só pra mim e meus amigos. Eu tô tão orgulhosa de você. Obrigado. Não atendi. Não, eu só vou ver quem é. Tá, não atende. Não, não atende. Não, meu Deus, não. Eu preciso atender. Tá o presidente bom. Lee Fox, tá Lauren. Lauren, é o Lee. Olha só, surgiu um cargo na matriz que eu acho que seria perfeito pra você. Pra quê? Diretora de operações do nosso grupo de mídia global. Você tá interessada? Tá falando sério? Com certeza! Ótimo, tem uma reunião com a diretoria essa tarde. A decisão pode ser rápida. Quero você morando em Nova York no início do mês. Peraí. Nova York? É onde nossa matriz está localizada, Lauren. Eu tô com um bom pressentimento. Agora vai. Eu também. Você fica linda nessa luz. Como foi o papo? Foi bom. Bom mesmo. Na verdade, Dominic, eu acho... Serviço de quarto. Ah, os caras chegaram. Pois é. Quer saber? Devia atender. Não, eles podem não, esperar. Eles vão fazer a gente sair. Eles estão gritando. Não é mesmo? Tá bom, deixa comigo. Tá legal. Abre a porta. Logo. Yo, ei, yo. Quem é que demora? Ainda é cedo. Tô sentindo uma certa insegurança. Só um instante. Oh, Lauren, e aí, você tá bem, hein? Tá passando creminho? Tava correndo na esteira? Então, eu preciso ir. Tá legal. Tá tudo bem mesmo? Anda logo, cara. Tá. Esse papo aí já tá meio batido, vocês se gostam, tudo bem, vai. Nossa, eu te amo tanto. Ai, caramba, vamos logo. Eu também te amo muito. Pega um quarto, pô. Estamos nele. Bom, então parem. Comporte-se. Tá? Pode deixar. Por favor. Oi, Lauren. Aí, mulher. Depois da transa, sua cara fica ótima. Você tá arrasando, hein? Troca. Bom, como a coisa tava meio feia pra gente marcar, tava na hora da reunião trimestral de dicas. Seus convidados chegaram, senhor. Oh, olha eles aí. Bem-vindos ao meu cafofo, senhores. Caramba, eu sei que teve um ano bom, mas quanto ganhou de gratificação? Olha só, Dom. Só se é padrinho de casamento uma vez. E eu fiz um ótimo negócio. Sério? Muito bom, só 4 mil por noite. O quê? Por tudo isso. Deve custar uns 10, cara. Não. Não quero que a gente faça uma vaquinha? Silêncio! Não me ofende assim, tá? Certeza que não quer. Então deixa que eu... Cedric. Escutem. Estar aqui com os meus melhores amigos faz valer cada centavo. Cada centavo. Cedric, vai roupa, se vestir, vai. Cara. Aí, querem tomar alguma coisa? É claro. Ah, eu tô aqui, beleza. Não é? Beleza. Declan. Bebidas. Ah, desculpe, senhor. Pensei que estivesse tentando acender as luzes. Não. Senhores, levantem as taças e vamos brindar. A noite que jamais esqueceremos. Ai, gente, perceberam que é a primeira vez em 3 meses que a gente se reúne pra beber? Péssimo. O que tá vendo com a gente? Trabalho. São os relacionamentos. Casamentos. Filhos. Amigos, é por isso que precisamos curtir esse momento, porque por uma noite abençoada, senhores, estamos livres de todas as obrigações. É isso aí. De todas as responsabilidades. É. E definitivamente, ligação da Kayosila. Livres das mulheres. Tá, cara, é disso que eu tô falando. Olha aí, aqui é o Zico. Tá, gente, quero falar com o Ted, aqui é importante. Escolheu o padrinho certo. Ele sabe disso. Você também sabe. É isso aí, cara. É, Gail. O quê? Ela disse que é importante. Fala que eu tô ocupado. Ela sabe que eu tô com você. Então por que atendeu o telefone? Porque era um número fala privado. Fala baixo. Eu já falei que era um número privado. Não se atende o um número privado. Me dá esse telefone. A gente tá esperando os strippers. Alô? Escuta aqui, seu
Gale, você disse, me escuta aqui. Foi recusado. Você é um recusado? Que papo é esse? Se eu estivesse aí, daria um chute na sua cara. Eu posso ter excedido um pouco o limite, porque... Quanto, Cedric? Gale, me escuta aqui. Esse é um evento único na vida, tá? Isso é... Alô? Alô? Gale? Vamos lá, vai, bebe. Beleza. Aqui está, senhor. Isso irá fazê-lo se sentir um pouco melhor. Valeu, Declan. Na boa, eu precisava disso agora. É tão animador poder finalmente viver com alguém que me entende. Ah, igualmente, senhor. Acho que somos como irmãos de alma, de mães diferentes. Eu não diria tanto, mas... me dá mais um pouquinho. Estão vendo os folhetos ali? Eu fiz pra despedida da despedida. Cada cara aqui tem que convidar 5 garotas pra nossa festa. Foi a conta que eu fiz. 5, 10, 15, 20, 25, comigo 30. Beleza? Peraí, mas você sabe que... Olha, eu não preciso disso. Amanhã é o maior e mais importante dia da minha vida. Começou. Eu vou casar com a minha rainha. Eu quero vocês espertos e na hora certa. Você tem razão. Lembrou de depilar a vagina pro fim de semana? Cara, pensa como um homem. Só por 5 minutos. Eu tô agindo como um homem. Você não tá agindo como um homem. Você tem o resto da vida pra seguir essa mulher pelo supermercado. Para com isso. Amanhã é um grande dia. Essa é sua despedida de solteiro, Michael. Isso é sabedoria. Eu sou seu padrinho de casamento. Deixa eu fazer meu trabalho e imprimir esses folhetos e tudo. Por que não vamos assistir um show, hein? Não se preocupa. Vai ter um show. Peraí, olha só, gente. O Chris Angel ainda tá em cartaz. A gente podia começar por lá. O Jesse Boy ganharam 8 Tony. Michael Jackson. Decidimos fazer uma jogada ofensiva, que significa seguir em frente e guardar os problemas pra si mesmo. Ritual de iniciação da Kents. A dama de honra estava pra pôr seu plano em ação, ou pelo menos, era o que ela pensava. Oi, doçura. Soube que vai fazer uma festinha informal pras damas de honra, então eu trouxe uns refrescos. Oh, obrigada. De nada. Não vai precisar disso aqui. Por favor. Hora do chá. As garotas vão adorar isso. Senhorita. Oi! Olha, você já chegou! Oi! Nossa, sua roupa é tão linda! Ah, mas obrigada. Não tá completa sem isso. Solteira. Não. Obrigada, meninas. Mas quer saber? Acho que só tá faltando uma coisinha. Parece que claro tá faltando, que tá faltando alguma coisa. Esse é o Idris. Me dá seu braço. Vem cá. Não. Vai se acostumando a ficar acorrentada a um homem pro resto da sua vida. Ah, esse é meu ídolo. Os drinks. Senhor Ward? Oi, sim. Aí, amigão, dá licença, gente, por favor, é que ela me chamou ali. Dá licença, deixa eu passar, com licença, desculpa. Dá licença! Oh, Hércules. Oi. Oi. Me chamo Leicula, bem-vindo à piscina Vênus. E eu, Cedric, como vai você? Acabei de falar com o Declan, sua cabana já está pronta. Não, mostra o caminho. Perfeito. Paciência. Todo cara sabe que de dia é o melhor lugar pra pegar uma gata sexy na piscina. É um lugar pra pegar mulheres, mostrar seu corpo e ver a mulherada. E a melhor parte é que o cloro mata tudo. Isso é uma piscina topless? Não, Mike, são camisetas com peitos pintados. Por que acha que a fila tava tão grande? Se liga, cara. Espero que satisfaça suas expectativas. Não, meu amor, isso excedeu nossas expectativas. Perfeito. Obrigado. De nada, eu aproveito. Agradeço. Valeu. Hã? O que eu disse? Beleza. O que eu disse? Se fosse vocês, eu olhava essa mulherada gostosa aí, ó. A gente achou que tinha ganhado na loteria, mas o perigo de Vegas é a ilusão que ela cria. Os homens pareciam calmos, mas debaixo daquela calma, a ansiedade fervia como panela de pressão. Tá legal, gente. Agora vamos entrar. Vamos entrar. Vai. Eu sabia, tudo bem. Infelizmente, pras meninas, o sistema ofensivo delas ia enfrentar uma defesa indigesta. Tá legal, eu vou acabar com isso. Senhorita. Oi. Agora esconde os pontos. Entrem, vamos. Chá quente. Caramba, olha isso. Dá pra imaginar ter uma mulher dessa? Mas lembra de uma coisa, pra cada supermodelo que você vê aqui, deve ter um cara cheio dos problemas dela. Zeke, você e a Maya estão com problemas de novo? Obviamente. De repente ela cismou com o meu passado. O lance do Zeke, o doidão. Oh, meu pai. Imagina isso. Dá só uma olhada nessa visão maravilhosa, gente. Isso é que é vida. Bennett!
Acorda, seu velho! Ficou maluco? O que vocês estão fazendo? Motorstorm Apocalipse, cara. Ele tá me dando uma surra. Eu tô pra dar uma surra em vocês. Por acaso sabem onde estamos agora? Seria na piscina? Estamos em Vegas! Por que você tá gritando? Senhor Ward? Oi. Aceita outro drink? Quer saber? Tá tudo bem? Olha só, eu quero uma bebida mais forte. E traga mais 5 doses de testosterona pra essas meninas que estão comigo. Obrigado. Tá legal. Ai, como eu gostaria de escalar aquela montanha agora. Ela tem um bumbum e tanto. Aí desde quando você é bom em videogame, hein? Eu jogava isso a noite toda com o Duke. O Duke é bem legal, viu? Eu dou risada. Sabe o que ele me perguntou hoje cedo? Se depois do casamento ele podia me chamar de papai. Pausa aí, vai. Eu quero te perguntar. Isso não te deixa preocupado? O quê? Que assim, de repente, do nada, bum! Você vira pai instantaneamente e é responsável por outro ser humano. Não. Não é um gato, não é um cachorro, é um humano. Com dentes, cabelos, ossos e sangue. Olha só, e se eles machucarem alguém? E se forem sequestrados ou sequestrarem alguém, não interessa. Ele é responsabilidade sua pelo resto da vida. Isso não te preocupa? Não. Eu tô super empolgado. Nem sei porque eu perguntei. Eu quero que você levante e aproveite isso tudo. O quê? Pega um desses, é concurso de dança masculino. Mas o que é isso? Estamos procurando gente pra dançar. Ah, tá procurando no lugar errado. Vai lá na piscina, tem um monte de gente pra escolher. Não, elas são legais, mas nós queremos homens. E você se encaixa no perfil. Não. Você tá me julgando porque eu tô sem camisa, né? Meu físico é incrível, mas essa aí não é minha praia. Tem grandes prêmios em dinheiro. Se você competir, pode ganhar uma boa grana. Vou ficar com tá na mão. Bennett, senta aí, cara. Tem comida de graça. Ai, meu irmão, escuta só. Imagina uma coisa. De repente, do nada, chega uma gatinha em você e ela te pede pra passar o bronzeador nela. O que você faria? Se acontecesse isso, me manteria firme. Oi, olhos azuis. Eu preciso da sua ajuda. Tem dois lugares que eu não alcanço. Olha, eu não devia passar. Não devia passar? Por quê? Tá namorando ou alguma coisa assim? Tô sim. Eu também. Sério? Olha, a gente tá em Vegas, neném. Relaxa. Você ouviu, Dom. Vai fundo aí. É que eu a amo. Tudo bem. Gatinha, senta aí. Eu vou passar bronzeador em você. Porque as minhas mãos são mágicas. O que é isso? Peraí, você cuspiu em mim? Não. Vamos conversar. Desculpa, o que tá acontecendo? Fala comigo. É que eu... Desembucha, Dom! Eu não... O que não? Ela não era... Ela não era o quê? É que ela não era muito alta. Não, sabe aqueles caras que gastam a poupança inteira pra ir pro Brasil? O Brasil acabou de vir até você e você mandou embora? Quer saber? Eu tô cansado dessa palhaçada de vocês. Porque eu não tô pra brincadeira. Eu vou arranjar outro grupo. Para de ser dramático. Eu vou me juntar a marinheiros e alguns deputados. Republicanos! Cala a boca, Bennett! Quer saber? Pra mim já chega. Eu não levaria isso. É a minha vez. É isso que eu vou fazer. Vou me divertir um pouco. Vai vir se divertir? Eu vou aí me divertir. Pode apostar. Viram? É isso que eu tô falando. Eu não vou ficar aí sentado nas espreguiçadeiras e se entrar na água com a mulherada. É isso que eu ofereço a você, Mike. Mas você não quer aproveitar. Eu quero. É tipo procurando o Nemo. Vocês não vão me ajudar? Vamos ajudar? Socorro! Aparentemente, eu não era o único que precisava de socorro. Onde estava? O artigo. Sim. O artigo na O Magazine. Ele fala de toda a loucura que acontece nas festas de despedida de solteiros e solteiras. Eu li o mesmo artigo e as mulheres estão ficando tão selvagens quanto os homens. Com as strippers do Magic Mike e a ousadia das damas de honra. Ou fingindo um orgasmo, sabem? Tudo isso num bar lotado. Ou tomar drinks de gelatina na barriga de um estranho. Eu não sei porque as mulheres não podem se divertir da mesma maneira que os homens. Ela tem razão. É normal ganhar uma dança no colo numa despedida de solteiro. As mulheres se divertem. São prostitutas. Chamou a gente de prostitutas? Felizmente, eu não preciso me preocupar sobre esse comportamento com você, Cats. Todas essas bobagens de moças. Você é muito velha pra isso. Muito velha. Eu ouvi isso. Eu ouvi o primeiro velho. E o que vocês vão fazer hoje à noite? Nada muito radical, sabe? Só passar um tempo juntas, coisas da nossa idade. E tomar uns drinks em algumas boates. Isso! Talvez assistir um show. Ótimo! Então vocês têm bastante tempo. Tempo? Tempo pra quê? Eu preciso me livrar dela. Eu sei que... Alguém tem um sonífero? Não se preocupe. Eu consigo me livrar dela. Como? Eu sei como lidar com aquele velho machado de guerra. Senhoritas, eu tenho outra surpresa. Nós temos reservas hoje à noite. Com licença, dona Loreta.
Olha, eu lamento desapontar a senhora, mas já temos planos. Eu consegui fazer uma reserva para 5 no Nobu. Mesa de canto. Mas não é uma coincidência? Como assim? André, o conserje, conseguiu uma reserva para 7 esta noite no Nobu. Na mesa central. Então nós vamos, meninas. Não posso acreditar que tenham excluído a Tish. Droga, ela é boa. Bem-vinda ao resto da minha vida. Deve ter alguma coisa que a gente possa fazer. O que a dona Loretta quer ou precisa? Ah, ela precisa transar. Espera um pouco. Quando o seu tio Ed chega, você não disse que ele deu em cima dela na festa de casais? Não, isso nunca vai rolar. Nunca diga nunca em Vegas. Mãe, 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 Wanda, quero o autógrafo do meu dólar! Floyd, manda ele parar, cara, por favor! Solta ele, solta ele! Vai, levanta aí! Olha, Floyd, ele não tinha intenção de fazer mal, cara, ele é só um fã! Eu te sigo no Twitter e no MySpace! É isso aí, é só isso, é só isso, ele não quis faltar com respeito, o meu amigo aqui vai se casar. Vamos fazer uma festa de despedida e vai ser no Caesar, na Vila Constantine. Legal. Vou gastar um din-din pra mostrar as coisas boas pra ele. É assim que você chama 40 mil dólares por noite? Ele não tem um cartão ouro, é o problema dele. Um de vocês precisa pesquisar isso pra ele, tá bom? Quer saber? É melhor você pesquisar, é um bom investimento, viu? Ah, fica com isso aqui, é onde a gente vai estar hoje à noite. É só pra ele ler, é só um folheto, cara. Ô, Floyd, Floyd, você tá me vendo? Eu vou passar pra você. Floyd, consegue pegar? Pega o folheto. Floyd, você viu? É onde a gente vai estar hoje, tá? Tá, eu vou dar uma chegada lá. Legal, então aparece lá. Olha, por que vocês não vão, hein? Pode ir andando, vocês devem ter coisa pra fazer. Valeu, Floyd, valeu, gente boa, valeu. Boa, garoto. Nessa guerra dos sexos, qualquer grupo que voltasse com as melhores histórias ganharia. E eu tava focado em manter a gente à frente das garotas. Aqui é onde tudo acontece, galera. Beleza? Aqui no cassino é onde o bicho pega. A gente tem que escolher um jogo pra poder... Qual é o seu problema? Onde tá indo? Máquinas, caça-níqueis. A Tish me deu 200 dólares pra jogar nesse fim de semana. Peraí, você tá andando por aí com uma bolsa, falando em jogar caça-níqueis. Qual é o seu problema? É uma pochete, não uma bolsa. Não faz diferença, tá pendurada na sua cintura. Por que tem os caça-níqueis? Caça-níqueis é coisa de Zé Mané. Nós não somos um grupo de velhinhas que chegou de ônibus do interior. E olha só, nós viemos em grupo e vamos jogar em grupo. Vamos jogar 21. Não. Eu só joguei 21 uma vez e perdi 300 dólares. O que tem? Eu perdi 600 no último ano de escola. Era a grana que eu tinha pra comprar o baseado do semestre, então não vou jogar. Tá bom, não. Ei! Ei! Eu tô sentindo a negatividade rolando no ar. Eu vou pegá-la e colocá-la no meu bolso. E quer saber? Vocês não vão pegar de volta, tá bom? Vamos manter o trem da diversão andando. Vamos continuar com a diversão, gente. Vocês vão jogar com os profissionais. Obrigado. Então é só seguir e obrigado, a gente, beleza? Dom. Não! Chega uma hora na vida que um homem tem que tomar uma posição. Posso jogar no caça-níqueis? Ah, vai logo pra essa porcaria. Isso! Não traz essa energia tem negativa pra cá. Não, pera aí, onde você pensa que vai? Pessoal, eu posso falar um segundinho com o Mike? Gente, eu só tô indo pro bar. Vão em frente, vão. O que foi? Cara, o que tá rolando? Eu não posso fazer o trabalho que me pediu pra fazer, se não me deixa fazer. Eu planejei uma parada e tanto pra você. É coisa de primeira. Vamos pro jeito. Ô, Dom, eu não pedi pra escolher uma mesa. Senhoras, vamos lá? Eu! Nunca divido os asas. Eu disse, Mike, eu disse pra sempre dividir os asas. Tá tudo bem aí? Não tente ler minha mente, Randy, tá bom? Mike. Mas que droga! Carta, carta. Legal. Parabéns. A verdinha vale quanto? 25. Valeu! Não é possível! 7. Vou comprar mais ficha. Eu tenho ficha, cara. Peraí. Isso não acabou, Randy. Estou aqui toda noite. Não acabou. Por favor, pode me trazer um martini sem gelo? Ah, vem cá, vem cá. Cancele isso. Cans, o álcool é a principal causa de ressacas e inchaços. Ai, que bom que eu não sou a noiva. Senhoritas, tenho outra surpresa. Ingressos!
para ver Dionne Warwick esta noite. Quinto corredor do meio. Dionne Warwick. É. Você me disse que você e sua mãe adoram Dionne Warwick, certo? Jure, mãe. Disse isso pra ela. Bom, então tá resolvido. Valeu, Candice. Ah, tio Ed. Senhoras? Tio Ed? Oh, o que você tá fazendo aqui? Eu vim fazer um brinde com minha sobrinha favorita antes do grande dia. Recebi a sua mensagem. Oh, obrigada. Dona Loreta? Eu lamento pela passagem intempestiva do Diácono Johnson. Sei como é perder uma pessoa amada. Se houver qualquer coisa mesmo em que eu possa ajudar, é só me avisar. Quantas vezes você usou essa frase com uma mulher? Disse isso muitas vezes para muitas mulheres, Dona Loreta. Mas é a primeira vez que digo para uma dama. Com licença, ela também tem ingressos para assistir Dionne Warwick hoje à noite. E ninguém para acompanhar. Não é legal? Dionne Warwick? Fala sério. O coro da minha igreja acabou de cantar a ceia Little Prayer. Aleluia! Se você me permitir, eu gostaria de comprar um desses ingressos. Não, pode ficar comigo. Não, pode ficar comigo. É, é isso aí. Pode ficar comigo, por favor. Pode ficar. Eu adoraria acompanhar você. Que tal por minha conta? Afinal, é para isso que os amigos servem. É, parece que a Dona Loreta retomou a montaria. De repente, a coisa virou em direção às meninas e os caras estavam para vivenciar a primeira surpresa da noite. Aí, ouvi um boato que a Kristen tá tentando ter um bebê agora, Jeremy. Não é? Ah, se eu ouvi um boato, é... É, é verdade, a gente tá excitado com isso. Não tá transando, é por isso que tá excitado. Eu não me sinto sensual agora. Não, não. Aí, tá pronto pra ser pai ou não? A paternidade vai ser incrível, Jeremy. Ah, valeu, bocudo. Eu acho que os medos do Jeremy têm um pouco a ver, porque pensa bem, como uma criança cria outra criança. Uau, Zeke, sério? Finalmente. Você também, Mike? Não, meus irmãos de fraternidade. Isaac e Terrell acabaram de chegar na cidade. Esses dois são os maiores festeiros que eu já conheci. Tomara que eles contenham você. Pois porque é, você não é um festeiro. Quem sabe você acha um parque aquático. Chefe. Alô? O menu de degustação tá primoroso. Meus amigos e eu agradecemos. Tá incrível. Bom, ele é meu amigo. E quanto a vocês? Ah, que tá tal excelente. A perfeição? Michel, sirva uma garrafa de vinho. Então, rapaz, se puderem ceder seu amigo, eu tenho alguns minutos se quiserem fazer um tour pelo restaurante. Vamos nessa. Adoro Ratatouille. É um dos meus favoritos. Então, Dominique, eu dei uma olhada no seu prospecto e devo dizer que estou muito impressionado. Mas eu não pretendo investir nesse restaurante. Entendi. Porque estou abrindo um novo local e estou no mercado procurando um sous-chef. E acho que você é o cara. Eu? Ah, oui? Seu novo sous-chef? Bom, diga alguma coisa. Está mesmo me oferecendo isso? Agora? Seus fujons tapas inspiraram uma nova entrada. Bom, é uma maneira chique de dizer que eu os roubei. Isso não pode estar acontecendo. Já mencionei que meus últimos três sous-chefs foram criar seus próprios restaurantes. Esse é o sonho. E você pode ser o próximo? Eles estão construindo um novo espaço no Planet Hollywood. Por que você não vai dar uma olhada? Planet Hollywood? Aqui em Vegas? É, oui? Com licença, chefe. Ah. Eu acho que vai ser um sucesso. Vai. Eu estou muito empolgado com isso. Puxa vida. Oi, meninas. Eu quero me despedir agora. Muito obrigada por terem me incluído neste dia. Foi muito divertido. Ah, não, obrigada. Bem, Tish, o que vai fazer hoje à noite? É, eu vou tirar umas férias de mãe, vou jogar um pouco no caça-níquel sozinha e depois vou dar uma xeretada nas lojas de presentes sozinha. Vou tirar umas selfies com as estátuas sozinha e sei lá, eu vou beber sozinha também. Talvez seja uma noite muito louca, mas é bem-vinda pra vir com a gente. Isso é tão gentil. Eu vim. Ah, tá bom, eu vou. Eu só não quero ficar sozinha no meu quarto em Vegas. Tá legal, Tish. Se você vai se juntar à despedida de solteiro, tem uma regra que tem que seguir. Tem que se vestir bem. É. Porque a gente tem que entrar numa boate. A gente precisa, tipo, tá vestida pra ocasião. Tipo,
Um cinto? Acho que não. Ah, eu lembrei. Eu tenho outro twin set. Essa é a regra número 2. Nada de twin set. Nunca. Tá bom. É, colocar um vestidinho bonito, uns sapatos de salto. Esses são os sapatos mais altos que eu posso usar, porque eu tenho pé chato. Eu só trouxe roupas assim, então eu não sei mais o que vocês querem que eu vista. Baby, é isso aí. Vamos lá. Vai? Vamos logo. Ah, o Mike! É, eu tô te tirando do bom caminho. Eu sou o melhor padrinho de casamento que alguém pode ter. Eu já disse que eu adoro uma mulher de uniforme. E eu já te disse que adoro uma mulher sem uniforme. Oi, Coco. Vai lá, minha filha, rebola aí. Não. Tá bem? Tô sim. Você tá pra baixo desde o jantar. É sério, cara, o que aconteceu? É, para de pajear a bebida. Tô bem, eu tô bem. Ai, você é muito bom. Ela gostou de você. Não, não dá pra ver que tem alguma coisa te chateando. Vai, fala pra gente, o que é que foi? O chefe Cotillard me ofereceu um trabalho. O que ele disse? Ele disse que o chefe ofereceu um emprego. Ah, isso é incrível, Dom. É, isso aí é incrível. Já é motivo pra comemorar. Nossa. Especialmente se eu aceitar. Por que eu não aceitaria? Porque é em Vegas e Lauren e eu moramos em Los Angeles. Isso é bem dele. Se chama Síndrome do Dom. Se chama Sou o Cachorrinho Dela. Isso também. É assim que se chama, Zé. Do que vocês estão falando? Sobre ela ter terminado com você e você ter aceitado ela de volta. Eu sei o que eu quero. Tá me dizendo que vai desistir do trabalho dos seus sonhos. O trabalho da sua vida por aquela mulher. Ela é a mulher. Até parece que é verdade. Não fala isso de novo. De certa forma, é romântico. Ah, você tá viajando. Não, do que adianta o cara ter o emprego do sonho se ele for infeliz? Só uma perguntinha, vocês sincronizam seus ciclos? É um aplicativo pra isso, é sério. Mas eu tenho uma pergunta e depois não faço mais nenhuma. Você acha sinceramente que ela faria o mesmo por você? Caramba, que boa pergunta, Zeke. Como é que você faz isso? Me conta. Agora teremos Coco no palco principal. Opa, peraí, meu amor, eu te ajudo. Eu te ajudo a descer. Vem com o papo. Obrigado pela ajuda. Olha só, é hora do show. Os meus irmãos Isaac e Terrell já chegaram. Olha eles aí. E aí, cara? E aí? Ah, sou Cedric, padrinho do noivo. Como é que tá? Beleza, irmão? Oh. Cedric, não são eles. Oh, peraí. Oh, que isso? Para. Lá estão eles. Aqui. Somos farinha do mesmo saco. Como chama a fraternidade do Michael? Abercrombie, Fitch Ibsen. Esse é o Isaac e esse é o Terrell. Que tipo de mulher branca chama um filho de Terrell? Se você fosse branco, você saberia. Tô brincando com o Diego! Acorrenta ele! Deixa comigo, pessoal. Ei, pessoal! Pessoal! Por que você não pensou nisso, Zeke? Provavelmente porque os negros não põem correntes em negros. Os brancos põem correntes em pretos, Django. Bermudo, eu vi esse filme. Um negro de alma branca. Ei, pessoal, eu quero apresentar meus irmãos da fraternidade. Esse é o Isaac e esse é o Terrell. Eu ouvi falar tanto de vocês e nada disso é verdade. O que é que vocês estão bebendo? Duas mocinhas, qual é? O que é isso aqui? Isso é xiletel, clube soda? Qual é? Vocês têm que aproveitar a noite, cara. Com certeza. Você e eu vamos nos acabar essa noite, viu? Eu disse que eles vão adorar vocês. Ah, isso aí. Esse salto só tem 8 centímetros. Esse salto tá me matando. Senhorita Harry? Eu sou o JP, o seu motorista. Senhoras, o seu carro as aguarda. Espera. Esse aí é o nosso carro? Agora é. Você roubou o ônibus dos rapazes? Genial. Vocês primeiro, senhoritas. Ai, como é que eles vão rodar por aí? Ah, quem se importa? O problema não é nosso. Então, galera, agora o negócio é o seguinte. Uou, que é isso aí, cara? Não foi isso que eu pedi, era uma limusine tunada com letreiro e um stripper pole. Ele tem o pole. Sabe de que negócio é esse? Zeke, não começa, nossa, cara. Nossa, tô gostando da sua vibe gay. Pode crer. Para, todo mundo para um pouquinho. Aí, a gente parece um grupo de caras que vai sair por aí com essa coisa? Na verdade, parece.
Cara, estamos em Vegas. Nada me surpreende. Vocês não vão entrar no carro? Vão ter que pagar de qualquer jeito. Na boa, eu não vou discutir com você. Quer saber? Vamos andando. Sete, vamos andando. Como são grandes os quarteirões todo em Vegas. Todo mundo andando pela Strip. Eu vou entrar no carro, os 20% cara. De gorjeta a gente não devolve, não, hein? As mulheres não só levaram nosso ônibus, levaram nossa boa sorte. Bom, qual é o programa? Eu tenho mais ou menos 10 lugares pra ir no sushi. Ah, eu já tô com medo deles. E deveria mesmo. Bom, o primeiro é... Tem o celular vibrando. Ah, não, mas não, mesmo. Não, não, não. Espera um pouquinho. É importante. Ai, meu Deus, olha só. Alô, Laurie Harris? Um instante, é o senhor Lee Fox. Vai um coquetel aí? Eu. Ah, aquela comida tinha muito alho. Alguém tem um chiclete? Tem uns verdinhos na minha bolsa. Ah, eu quero um. Eu também. Ah, eu quero um. Aqui, aqui, aqui. Legal. Tomara que sobre um pra mim. Tarde. Laurie, é o Lee. Oi, Lee. Tudo que eu tenho a dizer é parabéns. Foi unânime. Você é oficialmente diretora de operações do grupo Global Media. Você escutou? Claro. É que... Eu fiquei um pouco surpresa. Eu perdi a fala. Bem-vinda a Big Apple, Lauren Harris, e aos grandes grupos. Agora vá se divertir com suas damas de honra. Divirta-se bastante. Prontinho, prontinho. Aqui está. É isso aí, vamos beber. Nossa, que você cara. Tá bem? Ei! Parece que alguém vai passar mal depois. Que beleza! É, sabe, pra falar a verdade, até que resolve. Então, eles nele. Sofia, como vai? Eu tô ótima, Zeke. Gente, fala. Essa é a adorável Sofia. Sofia, esses são meus amigos. Oi, tudo bem? E aí, Sofia? Oi, tudo bem? Relaxa, relaxa aí, gente. Não, fica na boa aí, cara. Fica de boa. Vamos deixar aqui na boa. Então, como vão as coisas? O Zeke teve que pedir tempo depois de topar com outra ex-namorada, que deixou claro que a vida dela estava muito melhor sem ele. Acontece que ele ainda pensava que era o mesmo de antes. Mas a questão era que as ex-namoradas não o viam mais como o Zeke, o doidão. Então, quem ele era? Só uma pergunta. Como deixou ela escapar? Acho que eu era um grande idiota. Às vezes precisa mudar pra achar a mulher certa. A mulher perfeita é quando você casa. O Zeke não vai se casar. O que tá acontecendo? Estamos aqui pra uma despedida de solteiro, gente. Toda hora vocês vêm com esse papo, a gente tem que se divertir um pouquinho. O que, que é isso? Ninguém atende o telefone. Solidariedade, irmãos. Eu gosto disso. Quem eu usei lá não vai estragar a minha viagem. Por que você me ligou, Cedric? Você sabe que eu posso te ouvir. O que você quer aqui? O quê? Eu tenho mais de 40 mil dólares de gasto. No meu cartão de crédito bloqueado. Como assim 40 mil? O que você tá falando? 40 mil? Você é um homem morto, Cedric. É um homem morto. Querida, com quem você está falando? Quem tá aí? Eu vou desligar. Gale. Mas ainda não acabou. Cara, não tem gato. Olha só. Tudo bem aí, cara? Não, eu tenho que... Tá troca! Oh, aqui, olha, aqui eu vou atrás dele. Eles vão em frente. A gente se encontra no Planet Hollywood. Essa música tá tão alta. É, o ritmo é muito louco. Ai, olha. Ai, eu sinto como se estivesse em outro planeta. Get higher, baby. Olha aqui. Higher, baby. Bem, quero ver lá no... Elas estão muito estranhas. Com licença, desculpa. Sim, já foram... Oi, Marcel. Senhor Wardin, que posso ajudar? Eu acho que tem um pequeno engano na minha conta. Então vamos dar uma olhada, não é? Eu reservei a Vila Constantine com uma promoção muito especial no meu cartão ouro por 4 mil à noite. Não, de desconto. Desculpa, o quê? Como? O que diz? A promoção é de 4 mil dólares de desconto por noite. Geralmente, a Constantine custa 44 mil dólares por noite. Mas com sua promoção especial, você está fazendo uma economia incrível. E ganhando 40 mil pontos de ouro. Não tô nem aí pros pontos de ouro. Quer saber, Marcel? Eu acabei de perceber uma coisa. O quê? Que aquele quarto é um exagero. É muito grande. Muito grande? É, porque é muito grande pra uma pessoa. Uhum. É frio, não é aconchegante, não consigo dormir. Será que eu posso me mudar pra um quarto um pouquinho menor? Um quarto um pouquinho menor, tem? Um quarto menor? É, uma coisinha menor com coisinha com uma cama. Menor? Claro, eu posso fazer isso para o senhor. Não haverá nenhum custo adicional, já que está no Constantine esta noite, o que exige 72 horas para cancelar. Deus. Mas o senhor quer saber, senhor Ward, eu acho que podemos abrir uma exceção e cobrar só por uma noite. Uma noite? Isso ajuda? Sim. Eu posso ajudar em mais alguma coisa? Onde fica o caixa eletrônico? O caixa eletrônico fica bem ali. Onde? À direita, está vendo? É só dizer, aponta para onde? Fica bem ali, bem daquele lado. E quem é isso? Isso é para os hóspedes quando chegam. E aí, cara? O que você está fazendo? Eu preciso ganhar uma grana.
Pra quê? Eu preciso de uma grana agora. Tá bom, olha só, fala comigo. O que aconteceu? O que aconteceu? A suíte custa muito mais do que eu esperava. Tá legal, tudo bem. Quanto que é? 36 mil dólares a mais. Você não tem isso, não é? Ai, meu coração. Me devolve isso. Deixa comigo. Cara, espera aí, espera aí. Me conta, o que aconteceu? Como assim contar o que aconteceu? Eu já contei o que aconteceu, Dom. Eu tô falando espanhol? Hã? Quieres, cabrón? Eu entendi, não, você cara. Não entendeu. O pior é que eu pus os 40 mil dólares no cartão empresarial da Gale. E por que você fez isso? Mas o que eu queria fazer? Eu pensei que... Cala a boca, cara. Ela vai acabar com é você. É sério mesmo? Está dizendo tudo que eu já sei. Está piorando ainda mais. Você acha? Eu tenho que recuperar minha vida. Eu preciso resolver isso. E vou resolver do único jeito que eu sei. Vou recuperar minha grana tudo no bem, jogo. Tudo bem, cara. Mas tem um problema. Ninguém ganha quando está precisando em Vegas. Quem é você? O Negatron? Tenho duas palavrinhas pra você. Rayman. Isso mesmo. Tá legal, cara. Deixa eu ligar pros caras. Não, você não vai ligar pra ninguém. Hoje é o dia do Michael, cara. Eu não vou estragar isso, tá legal? E eu não quero aqueles caras por perto enquanto eu jogo. Eles vão zicar meu jogo. O que eu quero de você é que seja meu amigo. Eu preciso de você agora. Preciso de uma hora. Tá bom. Uma hora, Dom. É tudo o que eu peço. Hartbar, encontra a gente em uma hora lá. Uma hora. É isso que eu preciso. Em uma hora. Tá bom, você já disse. Uma hora. Não fica repetindo. Tá me estressando. O que acham que os meninos estão fazendo? Boate de strippers. O Michael disse que ele não queria uma daquelas prostitutas repugnantes de fim de semana em Vegas e que ele detesta boates de striptease. Garoto, eles são homens. E aquele baixinho sinistro que é padrinho de casamento pois deles? Pois é, isso sem falar no primeiro tenente. Eu não dou a mínima pra onde eles estão ou pro que estão fazendo, se tem esperma chapados ou até se querem filhos ou não. Uau, o que o Jeremy fez? Comigo nada. Ele me comparou com o Louis Gossett Jr. Não. Parece que não sou mais divertida. Você é tão divertida. Pois é, eu sei, próxima rodada por minha conta. Tudo bem. Falando em diversão, sim. Desafio no Gallery Club Senhorita Hall será dançar numa mesa de bar ou numa gaiola em movimento. Não. Jeremy tem razão. Porque dizem, do jeito que você age no sexo, é como você age na vida. Sou eu que tô controlando, sabe? Eu sou o sargento. Eu sou divertida, não tô? Eu sou. Eu voltei, Randy. Beleza, vou levar vocês de volta aos anos 90. Girl, I must warn you. I sense something strange in my mind. Your situation is let's check as we run out of time. O que estão fazendo aqui? E aí, o Cedric tá bem? Ele tá, sim. Cadê meu padrinho de casamento? Ainda é o padrinho. Aí, que tá outra rodada? Eu paro. Calma aí, meu copo tá cheio. If I were you, I'd take precaution before I step to meet a fly girl. You know, she's so fly. She'll drive you right out of your mind. Steal your heart. You're blind, beware, she's scheming. She'll make you think you're dreaming. You'll fall in love and you'll be screaming, demons. Cedric tem mais ou menos 2 minutos. Depois disso, você vai ser o novo padrinho. Vamos tomar mais uma rodada. Eu vou dar um mijão. Volta logo, volta logo. Se quebrar o lacre, você vai mijar a noite inteira. Pois é, muito bem. Looking for a mellow fella like to vote. Hey, late so better lay low. Scheming on house money and the whole show. The low pro ho should be cut like an afro. See what you're saying, huh? She's weighing you, but I know she's a loser. How do you know? Me and the crew used to do her. Oh! Seguinte, vamos tomar mais uma rodada, mais uma. Eu fui até lá embaixo pra ver o meu padrinho de casamento na mesa. Parece que ele tava ganhando. Despedida de solteiro! Poison! Para!
them all. And that night, I played the wall, checking out the fellas, the highs and lows, keeping one eye open, still clocking the hoes. There was one particular girl that stood out from the rest, poison as can be, the high power chest. The bride is here, and I'm running the show. Ladies, now you know. Now you know. Everybody, blow! Vou despedir você, cara. Não vai poder mais trabalhar aqui. Outras notícias sobre negócios. Yonex Media promoveu Lauren Harris para sua divisão de mídia global. A senhorita Harris subiu rápido ao topo do conglomerado de escritórios em Los Angeles e se mudará da costa para o centro de operações da Yonex em Nova York. Mas o que é isso? O que está acontecendo? Cara, eu já te mandei 27 mensagens. Espera, gente. Pô, já faz mais de uma hora. Não venho com essa energia negativa. Agora não, gente. Eu tô com sorte. Eu tô ganhando aqui 8 mil dólares e posso ganhar muito mais. Vamos pra lá. Vamos jogar roleta, ping-pong, sei lá. Sai fora. Escuta. Você é um padrinho legal ou um padrinho do mal? Padrinho Randy, do mal? Não, tudo bem. É que eu não tô vendo o Michael com mulher. Uau. Quer saber? Você tem toda a razão. J. Crew e Ralph Lauren têm toda a razão, cara. Eu tô falando sério, Mike. Eu abandonei você. Você não me abandonou. Não, Mike, para. Eu abdiquei de meus deveres e responsabilidades em prol de interesses e necessidades pessoais. Cedric, tudo bem. Não, você só tava chocando. Não foi por isso que me escolheu pra padrinho. Você me escolheu pra padrinho porque eu sou responsável. E você confia em mim, ao contrário desse povo aqui. Amanhã é um novo dia, galera, mas esta noite, Cedric está de volta ao trabalho, sacaram? Tá legal? Vambora, pessoal. Vambora. Aí, Brandon, foi um prazer. Eu tô indo aí, Bennett. Vamos lá, Zeke. Ei. O que eu pedi pra você? Eu pedi pra você ganhar tempo. Fiz o melhor que pude. Eu podia ter recuperado a grana toda. Troca. Cara, gente, é meia-noite. É meia-noite. Gente, escutem. Isso não é a bebida falando, pessoal. Esse é o melhor dia da minha vida, senhores. É o dia que eu vou casar com a mulher dos meus sonhos, cara. Vem aqui, cara. Vem, dá um abraço. Eu sei como se sente. Vem cá. Hoje é 15, é o dia do meu casamento. E não tem ninguém. Peraí, Mike. Não Mike, tem Mike, ninguém Mike. Com quem eu preferisse Mike, estar. Mike, você disse que hoje é 15? É? O dia que eu vou casar com a Candice. Meu Deus, isso é um sinal. Quando eu conheci a Candice... Mike, para. Eu já saquei. Vai se casar. Fazer isso todo dia. Para. Isso é um sinal. Do nosso amor, não, Mike, cara. Quer calar essa boca? Por favor. Olha só. Perdi minha virgindade aos 15 anos. Tá? No dia 15. Eu e a Gayle nos separamos 15 vezes. É um sinal! Deus, eu entendi! É um sinal! Cedric, não! Volta aqui! Ei, é muito dinheiro, para com isso! Foi tudo que vocês estão me escutem. É isso aí, não! É isso aí. A energia negativa de vocês, levem de volta agora! Isso é um sinal! Calma, é melhor não fazer isso, 15 preto. Vamos lá, bum! 10 mil no 15 agora. Preto, rodando. Bum. Ninguém fala comigo. A gente não devia deixar ele fazer isso. Cedric, isso é sério? Zeke, não fala mais comigo, a gente não hein? Pode. Se alguém falar comigo agora, eu juro que eu vou dar um chilique aqui. Isso é um sinal! Vai deixar ele fazer isso? É o 15 preto. Cedric. É o 15 preto. É o 15 preto. É o 15 preto. É o 15 preto. As apostas encerraram. É o 15 preto. Vence o 15 preto. É isso aí, isso aí, isso aí, isso aí. Isso aí. Vence! 350 mil dólares! Uhul! Cedric, você não ganhou. Não, peraí, Zeke, para. Eu coloquei meu dinheiro, cadê meu dinheiro que tava ali? Escuta, eu tava tentando ajudar, então eu acabei fazendo uma aposta mais segura pra você. Você fez o quê? Lembra do que você disse? Não, eu não lembro o que eu disse! Calma, eu ganhei 350 mil dólares! Para, escuta! Eu ganhei ou não ganhei 350 mil dólares? Cedric, não esquece Cedric, que você não, peraí. Negatividade. Olha, eu só tava... Eu tava tentando ajudar você. Caraca, desgraçado, vai acabar com a sua raça! Eu te mato! Tá bom, me solta! Aonde o Zeke foi? Eu só quero falar com ele. Ah, vem cá, desgraçado! Estávamos no terceiro quarto e ninguém ainda tinha vencido o jogo. Não
Não acredito que estão com fome de novo. A gente precisa recuperar as forças depois daquela apresentação. É verdade. Olha só, gente, é meia-noite. Oficialmente já é o dia do seu casamento. Meu Deus, é mesmo. Qual e qual o problema? É o nervosismo pré-nupcial. Não, não é isso. Eu só tava pensando, quando você casa com alguém, casa com a família também. E eu não posso casar com a dona Loreta, ela me odeia. Pode é uma palavra forte. Mas ela é uma mulher forte. Ela é uma bruxa, exato, isso ela é. E não importa o quanto ele tente, com uma mãe como a Loreta, o Michael sempre será o filhinho da mamãe. Aceite o que você não pode mudar, ou isso vai destruir você. Minha avó que me disse isso no dia em que eu me casei com o Bennett. E isso me proporcionou 15 anos maravilhosos de casamento. Ai, mas essa é uma atitude passiva. Simplesmente desistir, eu acho que posso forçar uma mudança na minha relação. É isso aí. Tá, mas você não pode mudar a índole de um homem. Exato. Ela tem razão. Você não pode forçar um homem a fazer nada. Tem que deixar acontecer naturalmente. Então quer dizer que eu só tô perdendo meu tempo. Ninguém disse que tá perdendo seu tempo. Está, só que sim, ainda tá zangada com o lance do Zeke, o doidão. Tô! Não, eu não tô brava com isso. É que eu sinto que ele se afasta toda vez que eu falo sobre o seu casamento ou sobre seu vestido. O fato de eu ser dama de honra, ele fica com uma cara, parece que tá apavorado. Talvez tenha medo de se casar. Mas eu nunca falei nada sobre casar, então por que ele pensaria nisso? Talvez porque os seus amigos estejam se casando. Todos os homens têm pavor de se casar, porque isso lembra eles de tudo que nunca mais poderão fazer. Tish, que tal homenagem à toi? Ah, é mesmo, Bennett? Você sabe o que é isso? Eu sei sim, é quando duas garotas e um cara dançam freak dance. Tá legal. Ai, você ainda pensa nisso? É por isso que usa sua bombinha? Tudo bem, garotas, nós não vamos falar sobre medo de casamento algumas horas antes da minha melhor amiga Candy se casar. Além disso, ainda temos que cumprir o último desafio. Você, minha amiga, terá que receber uma dança de colo de um suado e gostoso stripper sexy. Enquanto o time das meninas parecia unido, o meu estava desmoronando. Olha só, que idiotas. Salvar você! Se salvar, eu já tava salvo! Chega, chega, pessoal, chega. Para! Estão estragando a minha festa. Ele tá estragando sua festa. Desculpa. Sede, o que deu em você? Lembra quando disseram que a Vila Constantino devia custar mais de 4 mil? Uhum. Pois custa. São 40. 40 mil? Como assim? Reservei a vila no dia que ele me convidou pra ser padrinho. Por 40 mil? É, por 40 mil. Você que quer que eu repita só pra eu sofrer mais? Por que fez isso? Tava bêbado. Você pagou bebida pra todo mundo no bar. Você acha que eu não sei o que eu fiz? Não. Pois eu tinha tudo sob controle. O dinheiro tava na mesa, eu ia tirar gay do meu pé e tudo mais. Olha só, chega de beber. Qual é, cara? Já chega. Devolve essa porcaria de garrafa, vai. Já chega, acabou. A culpa é minha. Como eu conserto isso? Eu não sei, Zeke. O que quer que eu diga? Eu não sei. Tem um campeonato de beer pong no Flamengo. Você joga? Fui campeão na faculdade. Tá zoando? Não se vai a um campeonato de beer pong numa despedida de solteiro. Pessoal, já sei como conseguir o dinheiro. Moleza! Peraí, você guardou esse folheto? Você é um gênio, ah, meu Deus, é isso? A Bote Hustler, a Noite das Mulheres, é um grande concurso de strippers amadores. 50 mil dólares em dinheiro e prêmios. Isso é mentira. Ninguém acredita que o vencedor leva 50 mil em dinheiro. Quem é que compra dinheiro? Não, você tá enganado. Olha, primeiro lugar 25 mil, segundo lugar 15 mil, terceiro lugar 10 mil. Tchau, mesmo que você tire o primeiro lugar, ainda não vai dar o dinheiro. Vai faltar, gente, os três primeiros lugares somam 50 mil dólares. Nós podemos fazer isso. Nossa. O quê? Vamos lá. Olha só, Sed, você já bebeu não, demais. Não, eu não tô brincando. Não tem nada a ver com beber. Você pirou. Peraí, Zeke, você me deve uma. E se eu tiver que pedir alguém pra subir lá e rebolar o pandeiro, você, dentre esses caras, é quem vai dançar. Isso não é mentira, é pra valer. E nós podemos ganhar. A gente devia tentar, vai ser divertido. Vocês têm corpos legais. Obrigado. Olha pra bebê em pele negra, sempre destaca os músculos. Por favor, vamos lá. Eu voto em ir obrigado. Lá. Obrigado. Eu seria o stripper. Beleza? Isso, eu não tô. Estamos em Vegas, isso vai morrer aqui, gente. Isso é moleza, é só uma vez. Por favor. Não vai rolar, cara. E aí, Dom? De jeito nenhum. Eu não acredito que eu vou entrar nessa competição. Minha mãe me mataria se me visse nisso. Me ajuda com a minha pochete? Como meu corpo ficou com isso? Um horror. O que é essa fantasia aí? Um hobbit tarado. Um homem das cavernas sexy. Tá de brincadeira. Isso é coisa de criança. Boa ideia. Beleza, galera. Vocês têm 15 minutos antes do show. Relaxa, pessoal. Ou as mulheres vão comer vocês vivos lá fora. Cuidado, Zeke. Eu não acredito que isso está acontecendo. Eu tô mesmo no clube de strippers. Tá, qual é? Não tem nada que nossos homens não estejam fazendo. Só que não vamos ser picas. Olha só pra ele. Parece que a diversão tá aqui. Ah, mas foi em mim. Não está. Sigam-me, meninas. Tá. Olha aquele ali! Delícia! Pode aplaudir, meninas! Uma salva de aplausos para o Palmer!
que vai ser difícil impressionar? É só um bando de mulheres bêbadas e excitadas. A multidão tá selvagem hoje. Que rápido bonitinho. Vai nessa. Olha só, aquele cara é um profissional e esta noite é pra amadores, entenderam? Uhum. Os mais aplaudidos ganham. Ei, atenção! Hã? Os primeiros três, hora de dançar. Nossa, figurino é o melhor. Ai, caramba. Eles são impostores. Ridículo. É marmelada. Vai ser jogo duro. Competindo por $50 mil em dinheiro. Tira a calça! Entrando ao palco, Papai Noel Sexy e seu pequeno ajudante. Vamos lá, senhoras. Vamos lá, batam palmas. Estão prontas? Eu perguntei, estão prontas? Senhoras, esse é o momento que esperamos. Temos alguma despedida de solteira na casa? Alguma despedida na casa? Só um instante. Nós vamos chamar uma noiva sortuda ao palco para ganhar uma dança de colo do Papai Noel. Quem se chama Candice? Nós temos uma Candice na casa? Candice, pode vir, vem ao palco. Pessoal, peguem ela. Vamos lá, aplausos para Candice. Essa foi boa, Lori. Enganei ela direitinho, foi. Vamos, eu quero ouvir mais gritos. Mais gritos, senhoras. Mais uma vez, do início, tá bom? 5, 6. 5, 6, 7, 8. Requebra. E requebra. Abaixa o quadril como a Beyoncé, assim. Tem que fazer assim, é isso que elas querem. Agora virem a busanfa pra elas. É como se quisessem colocá-la bem na cara delas, isso. Oh, assim, assim que se faz. Vocês não precisam fazer isso. Precisamos sim, a gente fez um juramento, Michael. Toma um oro aí. Vai, cara, vira tudo. Aí, vocês estão ouvindo? Não vai ser tão ruim, gente. Continuem pensando nos $50 mil. Vamos ajudar a garota, Candice! Eu conheço uma Candice. Onde é que você vai? Toma mais um copo! Candice! Me escuta! Me solta! O Michael tá brigando! Polícia de Las Vegas. Então, a história do Cedric é verdadeira. Os nomes foram alterados para proteger os inocentes. Permaneça sentado ao entrar na cela. Então, o quarto tempo começou com ambos os times em má situação. Ei, Tom, devagar, espera. Mike, espera. Que foi? Espera. Vão devagar. Olha... Enquanto nós estivermos aqui, eu não quero que ninguém... Fechado! Beleza, tá todo mundo bem? É só uma porta. Tá, escutem aqui. Ninguém fala nada pra ninguém aqui, hein? Fiquem de bico fechado. É, boa ideia. Deixem que só eu falo. Por que deixaria você falar? Como assim? Por que a gente ia deixar você falar? Porque eu sou o líder da primeira temporada de Oz. Você viu? Eu vi. Viu a primeira temporada? Não. Pois é, então você não tem o conhecimento. Por que não concorda comigo uma vez? Olha, tem um pouco de bom senso. Não vem com essa de bom senso. Um pouco de bom senso. Olha, você só vai piorar as coisas. Oh, meu Deus, Bennett, você peidou? Ah, eu tô nervoso. Tá bom. Me escutem agora. Eu vou contar até três e falar com eles, tá? Tá. Um, dois... Isso. Três. Aí, cambada! Eu quero saber...
Quem é o chefe aqui? Não importa o que estejam pensando, está errado. Sabe por que está errado? Porque o novo chefe acaba de entrar. É isso aí. Eu e meu bando acabamos de assumir o comando, sacaram? É um sinal de respeito. Piedade, por favor. Piedade. Por favor, piedade. Piedade, por favor. Desculpa. Você quer a cela? Ela é sua. Não precisamos Desculpa. Dela. E vocês? Onde é que vocês estavam, hein? Uma coisa que nunca ocorreu aos jogadores era que ambos os times podiam perder. Vamos lá, queridinhas. Continuem andando. Vai. Eu não tô preparada pra ser uma cadela gay. Vocês sabiam que a gente pode pegar clamídia só de sentar nestes bancos, né? Eu sei que estão pensando nisso. A primeira fotografia oficial do dia do meu casamento foi tirada na polícia. Isso é ruim. Isso é ruim mesmo. De One Warwick in Concert. E que tal Do You Know the Way to Sunset? Linda, linda. Eu me diverti muito essa noite, Ed. Eu também. Então... Mas ela não precisa acabar. O que acha de uma saideira? Ah, Ed, olha... Ed, eu sou uma mulher antiquada e eu não participo de casos e transas de uma noite só. Eu entendo. Então... Eu vou dizer boa noite. Vou dizer boa noite também. Boa noite. Boa noite. Deixa eu ver se eu entendi. Vai usar a única ligação pra falar com a sua mãe. Ela vai tirar a gente daqui rapidinho. O telefone da minha mãe só tá dando caixa postal. Ai. Troca. Quem mais? Tio Ed. Aqui é a Loreta. Deixa seu recado. Pra quem é que eu vou ligar? Alô? Oi, eu posso falar com o... O Kane. Ah, por favor, fala pra ele atender. Não, eu não vou chamar ele disso. Mãe, quando eu vi esse recado... Como assim, Osoto? Onde você está? Quem fala? Ah, droga, eu não pensei que fosse aquela cadela que eu tô ouvindo. Olha, tô na prisão municipal de Clark. Paga minha fiança. Ai, Deus meu, que poderoso. Lo siento, senhora. Que jeito grosseiro de atender. Eu não tenho telefone de ninguém. Tá dando caixa postal. Eu vou arranjar outro assistente. Essa tá despedida. Sinceramente, eu não tenho telefone de ninguém. Estão gravados no meu telefone. Quem sabe um telefone de cabeça? Alô? Jonah? Chama a Nana. Ela tá dormindo? Não acorda. Não tem nada debaixo da cama. Eu chequei antes de sair. O quê? O que fazemos quando estamos com medo? Que horas são? É hora de brincar! Os cachorros estão dentro da casa? Os cachorros estão aí? Só precisamos um do outro. Tudo bem, tá melhor? Legal, eu te amo. Você é o próximo, vamos. Peraí, Ray. Então você finge ser o Ray Lewis? Para os meus filhos, serei Ray Lewis, Jerry Lewis ou Emmanuel Lewis, se isso ajudar. Como é que você sabe que vai funcionar? Eu não sei, eu só improviso. Meus filhos só querem sentir que o pai os protege. Não tem ciência nisso. Foi um bom Ray Lewis. Valeu. Não acredito que tá me forçando a fazer isso. É o único telefone que você lembra. Tá bom, mas é só porque é difícil de esquecer. Disca. Não tá certo. Disca. Tá. Alô? Quem é? Cadê a Gale? Ela tá preocupada agora, então... Preocupada? Com... É, eu quis dizer ocupada. Espera um pouco, peraí. Fala preocupada de novo. Preocupada. É o Drake? Por que você tá atendendo o telefone da Gale, cara? É o deve ser o Cedric, né? Olha só, eu vou dizer uma coisa. Sua voz reflete bem seu jeito de ser, mas não toma isso como elogio, tá? Aí, você tem cor de barata descascada. Se eu te bater, já era. Olha só, eu vou pedir pra Gale te ligar de volta, beleza? Não relaxa. Não tem moral pra pedir nada pra Gale. Isso é bem discutível, sabe, tá? Sabe, Drake, querido. Eu vou baixar o telefone agora, tá? Tá, tchau, obrigado. Se fizer isso, eu vou colocar... Alô? Eu estou repensando sobre a espreguiçadeira do quarto. Adoro o jeito que você diz isso, espreguiçadeira. Eu nunca notei como essa palavra é bonita. Gale! Gale, se ficar com esse barata descascada... Tá me ouvindo? Eu sei que tá me ouvindo! Valente. Isso é a cara dele, não a minha. Ele queria fazer um casamento em Vegas, eu queria ficar em Los Angeles, sabe? Eu não acredito que a gente ainda tá aqui. Ai, tenta relaxar. Vem cá, senta aqui. Eu não consigo. Candice, entre nós e os rapazes, eu tenho certeza que já tem alguém a caminho. Senhoras, cotovelos na mesa, se ultrapassa. A vencedora! Próxima. Que droga, Sônia, você disse que ia ganhar. Então... Minha noiva tá passando o dia do casamento na prisão. A culpa é minha. Eu sou zicado.
Eu sou como o Mister em A Cor Púrpura. Eu sou amaldiçoado. Que é. Talvez porque eu queira demais, sabe? Sonhe alto demais. É. Tente voar muito alto. Alto demais. Eu te decepcionei, cara. Mas eu quero que saiba, eu só tentei ser o melhor padrinho de casamento. Mas quer saber, Isaac, que você tinha razão. Eu não sou um padrinho legal, eu sou um padrinho do mal. É. E eu digo mais, eu sou o pior padrinho de casamento da história. Uhum. Ah, olha só, gente, a essa altura vocês deviam levantar e dizer que é isso, cara, não foi tão ruim. Mas foi muito ruim. Estamos na cadeia, olha pra gente, cara. Olha pras minhas calças. Eu te disse pra não escolher isso, então não me culpa. Nada aconteceu como deveria, essa noite foi uma loucura. Ah, mas... foi incrível. Foi épico. Eu devia estar me casando em algumas horas. Tudo o que eu queria era sair com os meus amigos. Eu não queria um fim de semana selvagem e louco em Vegas. Michael, o que você tem que entender, cara, é que a noite é só um jeito da gente, sei lá... E tem a despedida da despedida. Ah, oh, meu Deus, a despedida da despedida. Eu não posso cancelar agora. Sério? Sério o quê? Porque esse é você, né? Esse cara é o único. Como assim eu sou o único, Zeke? Não ouviu nada do que o Michael disse? Acabei de perder 40 mil dólares! Fracassou. O que isso quer dizer? Você fracassou. Não, você fracassou. Você tá demitido. Eu não trabalho pra você. Contratei você agora e adivinha? Já te despedi. Cedric, chega, cara. Já tivemos o suficiente. O foco não é você agora, é o Mike. Não, não. Esse fim de semana era pra comemorar com o Michael e a Candice. Ninguém voou pra cá por sua causa. Eu ia dizer a mesma coisa. Chega. Olha, ainda esse é grande dia. Prometo que iremos fazer o possível pra tirar você daqui. E para que seu casamento saia na hora certa. Você vai se casar. Bem-vindo à fabulosa Las Vegas. Jesus Cristo. Que o senhor tenha piedade. Oh. Bom dia. Bom dia. 7 ligações perdidas e 3 mensagens. Oi, mãe, sou eu, Michael. Olha só, eu tô na prisão municipal. Oh, meu Deus, temos que ir. Acorda! Acorda! A gente ainda tá na prisão. Acorda, acorda, Sônia. Acorda, Maya. Maya, acorda! Não, isso não pode estar acontecendo. Ei, acorda, acorda! Pessoal, isso não pode estar acontecendo. Bennett, acorda! Ei, Jeremy, Jeremy, acorda! Acorda! Com licença, senhor. Deixa acorda! Oh, Deus, por favor! Oh, meu Deus, por favor! Me tira daqui! Eu vou me casar daqui a 3 horas! Eu devia estar fazendo cabelo e a maquiagem, por favor! Dom, Dom, você disse que ia tirar a gente daqui. Eu vou. O que horas são agora? Vamos lá, senhoras, pagaram sua fiança. Pagaram a fiança! Vamos logo, a gente está livre! Estamos livres, vem! Vamos logo! Meu Deus! Vamos, vem! A gente está livre, a gente está livre! Prontinho, pode sair. Pega nada. Mantenha a porta aberta. Oh, meu Deus, cadê o Michael? Ele tá vindo aí. Eu não pedi pra você ficar de olho nele. Tchau. Mãe, mãe, eu tô aqui. Oh, meu Deus, Michael, eles machucaram você. Não, eu tô bem. Cadê suas roupas? Obrigada. Nossa. Isso deve ser culpa sua. Oh, meu Deus. Acredita que loucura, nisso. Meu amor. Acredita nisso. Você foi fazer isso. Valeu, irmão. Michael. Tish? Não foi assim que eu criei você. Deus me dê forças. Michael. Meu amor, eu sinto muito. Gente, nós temos um casamento pra ir. Vamos logo. Muito bem. Vai, vai, vai. Você estava, eu liguei a manhã inteira. O que está acontecendo? Você perdeu o seu horário. Eu avisei que deviam estar aqui na hora certa. Deixa que eu resolvo, tá bom? Olha, senhorita, deve ter alguma coisa que possa fazer para nos ajudar. Tem outro local que possa oferecer qualquer coisa, por favor. Maio é o mês mais procurado para casamentos. Estão todos reservados, eu já verifiquei. Eu vou continuar tentando, mas só por um milagre. Não. Deve ter alguma coisa que você possa fazer. Eu sinto muito. Por favor. Desculpa, cara.
Não, mãe, agora não. Um bebê menino. Ai, eu quero, Jodie. Você vai limpar a casa? Eu vou limpar a casa, Jodie. Vai fazer meu jantar? Eu vou fazer fajitas, Jodie. Não, não, é tacos. Tacos. Você vai fazer tacos. Ela faz tacos. E daí? A gente vai trocar de papel. Eu não gosto de chamar você de Jodie. Eu sinto muito, me dá aversão. E a sua pochete tá machucando a minha virilha. O nome dela é Tyrese? Vou chamar você de Tyrese. Tyrese? É? É isso aí, Tyrese! Tyrese tá me machucando! Você tem uma boa hora pra relaxar. A hora é agora. É uma grande ideia. Parece que vocês soltaram a franga ontem à noite, né? Bem legal. Soltamos mesmo. Isso explica bem porque deu tudo errado ontem à noite. Ontem deu tudo errado. Sabe, tenho pensado sobre o que você disse sobre eu ser um sargento. Ah, me desculpa, Kristen, é sério, eu fui um idiota. Você estava com toda a razão. Eu não quero forçar nada, principalmente um bebê. Não vamos ter pressa em ter um filho. Você tem toda a razão. Olha, eu adoro você. Eu adoro transar com você e, de repente, se vier um bebê sem pressão, eu vou estar pronto. Sério? Claro. Na verdade, eu tô pronto agora mesmo. Querido, não acha que a gente devia dormir um pouco? O Khal Drogo não precisa dormir. O Khal Drogo precisa de mulheres. E tomara que você, sei lá, esteja ovulando, porque eu tô bem viril. Não é assim que funciona, querido. Você pega o primeiro dia após a última menstruação e conta 2 semanas. E sua última menstruação foi há 5 semanas no Comic Con. 5 semanas? Não, não. Pode estar certo, pode? O quê? Tô com 1 semana de atraso. Você vai ter um bebê? Possivelmente. Possivelmente? Eu tenho estado estressada, isso pode alterar o ciclo. Você tá possivelmente esperando o nosso bebê? Halley, Tiger, Jeter, o nosso bebê possivelmente tá aí agora? Meu amor, vai ter um filhinho meu? Uau! Não importa o que aconteça. Eu não quero que a gente mude nunca. Fechado. Tá. Nos relacionamentos, você se dá bem quando esquece as exigências do seu cônjuge e as suas. Ah, eu devia ter usado meu status para falar com alguém, ligar para alguém, usar minhas conexões, sei lá. Você tem muitos contatos. Quando você ia me contar sobre a grande promoção na cidade de Nova York? Oh. Eu vi na televisão, Lauren. Dominic, eles não podiam ter divulgado nada até... Bom, vazou. Tá legal, querido. Olha, eu posso explicar. Você aceitou um cargo em Nova York sem conversar comigo. Ai, Dominic, é complicado. Pois é, é complicado. Também recebi uma oferta de trabalho. O quê? O chefe Cotillard me convidou para ser o novo sous-chefe no restaurante que ele está abrindo. Isso pode ser uma arrancada na sua carreira. Eu ia recusar. Por que faria isso? Porque é em Vegas. E a mulher que eu amo e com quem eu quero passar o resto da minha vida mora em Los Angeles. E eu pensei que não havia nada mais importante que isso. Eu não posso passar por isso de Dominic, novo. Dominic, para com isso. Eu também recusei o cargo. O quê? Eu liguei para o Lee Fox e disse que, infelizmente, eu não podia aceitar. Por quê? Deixa eu ver. Bom, o segundo motivo é porque o homem que eu amo e com quem quero passar o resto da minha vida mora em Los Angeles. E qual é o primeiro? Eu adoro a comida dele. Fazer um sacrifício para que a relação dê certo é tão maravilhoso quanto um arremesso desequilibrado na entrada do garrafão. Eu faço isso direto. É demais. Bom, pro Zeke não ia ser tão fácil. Ele estava contra um sistema de defesa acirrado. Ninguém gosta de uma armadilha. Maya, eu mandei mensagens, eu liguei. Pode pelo menos dizer se tá bem? Eu queria ficar sozinha.
Sabe, Maya, eu tenho pensado muito. É, Zeke, eu também tenho pensado muito. Por favor, deixa eu terminar o que eu tenho pra falar. Eu quero que a gente fique junto. Mas você não foi sincero comigo sobre seu passado. Vai, você sabe disso. Tá bom, eu admito isso, mas deixa eu explicar o porquê. Eu já sei porquê. É o lance do Zeke, o doidão. Você não quer esquecer isso. Não, Maya, são os outros que não querem esquecer. Tudo bem, eu admito que é infantil e que fez parte da minha identidade por muito tempo, mas, Maya, eu não sou mais aquela pessoa. Caramba, essa água tá gelada. O que tá fazendo? Olha só, eu aprendi uma coisa sobre mim mesmo. Eu não sou mais aquele cara, eu não quero mais ser aquele cara, Maya. Eu sei o que eu quero ser. E o que você quer ser? Eu quero ser seu marido. E por que agora? Maya, eu sei já há algum tempo que eu posso me entregar a você totalmente, sem vacilar e sem arrependimentos. Eu só tenho esperado o momento certo pra perguntar. Então, por favor, se casa comigo? Isso aí é uma resposta? Sim. Sim? Sim, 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 sim. Sim! Ai, meu Deus! Uau! É lindo! Você sabe que tem uma ponte ali que você podia ter usado. Vocês se dão bem quando entendem que não podem seguir em frente. Até que os dois deixem o passado pra trás. Ouviu, Gale? Deixa tudo pra trás! Michael? Estou procurando o meu filho. Ele está na recepção, ainda está procurando lugares. Sabe, Kent, talvez assim seja melhor. Às vezes nós temos que enfrentar a realidade da vida. Se você realmente amasse meu filho, iria até lá, faria as malas e o deixaria livre. Eu vou encerrar essa conversa agora mesmo, Dona Loretta. Porque se eu disser mais uma palavra, nós duas vamos nos arrepender. Ah, nisso você tem razão. Vocês dois vão se arrepender. O que foi aquilo? Como se atreve a falar assim com a minha noiva? Com quem pensa que está falando, Michael Hanover? Eu não faço ideia. Eu queria dizer que você é minha mãe, uma mulher que eu amo e admiro mais que qualquer outra, só que eu não sei mais quem você é. Porque essa pessoa má e vingativa que você é agora não é a mulher que me criou. E o que você tem que fazer é ir até aquele quarto e se desculpar com a Candice. Sabe muito bem que eu não vou entrar lá e me desculpar. Tudo bem. Mas, por favor, fique sabendo que não está mais convidada para o nosso casamento. Eu amo aquela mulher. E eu vou casar com ela, goste você ou não. Tinha que ser dito. É verdade. Eu respeito e amo muito você por me defender desse jeito. Mas eu não posso me casar com você, Michael. Não assim. Querido, isso não é jeito de começar uma vida juntos. O que está dizendo? Você tem que ir lá e se desculpar com sua mãe. Agora mesmo. De jeito nenhum. Ela que devia se desculpar com você. Por que está defendendo ela? Porque eu sou mãe, Michael. E amo meu filho mais que qualquer coisa no mundo. E nem posso imaginar a dor que eu sentiria se o Duque me dissesse que eu não estava convidada para o casamento dele.
Então, quer saber, ela pode não gostar de mim, ela pode achar que eu não sou boa o bastante pro filho dela, mas... Que mãe acha? Ela tem suas falhas, Michael, tem sim, mas... Ela é o motivo de você ser o que é. O homem que você é. Ser esse homem incrível que eu amo tanto. Mas é ela que devia pedir desculpas pra você. Ela não vai pedir, Michael. Ela é uma mulher orgulhosa. O que significa que cabe a você ir até lá e dizer... Eu sinto muito. Passei dos limites. Você tem razão, Candice. Nunca achei que fosse boa o bastante para o meu filho. Até agora. Eu sinto muito. Venham cá. Quando você insiste em fazer as coisas direito em vez do seu próprio jeito, 9 de 10 vezes é sexta. E esse é o lance sobre Vegas. Quando você tá ganhando, vai tudo bem. E quando você tá perdendo, vai tudo mal. Eu lhe trouxe um pequeno drink antes que parta, senhor. Eu não tô no clima. Pisei na bola. Pisei feio dessa vez. Eu tinha um trabalho a fazer. Cedric quer ser meu padrinho? Nem esse eu fiz direito. Ele não convidou assim, mas a questão é que eu era o padrinho. Em vez de criar bons momentos, eu estraguei tudo. A despedida de solteiro... A despedida da despedida. Esse é bonito. Prisão. O travesseiro, senhor. Gostei da cor. Por favor, não leve a luminária. Tudo é... meu. Tudo é minha culpa. Eu não posso negar que você tem sido um pouco idiota, senhor, mas nós, britânicos, acreditamos que sempre é mais escuro antes do amanhecer. Agora, falando em escuridão, pensou num casamento à noite? Sabe, quando se trabalhou neste hotel tanto tempo quanto eu, a gente acaba conhecendo cada cantinho dele. E tem um lugarzinho pitoresco que sempre pensei que se tivesse que existir uma senhora Declan, eu me casaria lá. Sabe, eu acho que poderia organizar alguma coisa, senhor. Sério? Talvez seja melhor ligar para seus amigos e dizer para não ir embora logo. Enquanto isso, eu tenho que fazer umas mágicas, senhor. Ah, seu cachorrão. Au, au, senhor. E num piscar de olhos, eu estava de volta ao jogo. O padrinho de casamento tinha um plano de salvação. Porque não se pode usar a instituição do casamento irrefletida ou alegremente, mas respeitosa e sobriamente. Ih, tarde demais. Portanto, se alguém aqui tem algum motivo para que esses dois não devam se casar, que fale agora ou cale-se para sempre. O que vocês estão olhando? Prossiga. Você tem as alianças? Hã? As alianças. As alianças. Peraí, eu dei pra... Não, olha no bolso. Eu não pus no meu bolso. Olha no bolso direito. Não. Aí mesmo. Achei. Desculpa. É mesmo o melhor padrinho de casamento, Ced. O casal agora gostaria de trocar seus votos. Com este anel, eu juro ser um marido fiel, um amigo constante e um pai dedicado para o nosso filho, Duke. Eu juro amar, honrar, cuidar e adorar você. Querida, eu vou adorar você para sempre. Com este anel, eu juro amar você na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Eu prometo te apoiar e ficar ao seu lado para sempre. Sempre, sempre e sempre. Eu soube que todos eles foram presos na outra noite. O noivo... Menina, não me manda ficar quieta. Eu só estou dizendo a verdade. Tá bem. Agora os declaro marido e mulher. Pode beijar a mão. Ah, é isso aí! Senhoras e senhores, apresento o senhor e a senhora Michael Hanover. Vem abraçar sua mãe, garoto. Tá bom.
fez isso, Marco. Você fez e está perfeito. Eu amo você demais. Legal. Parece então que Vegas não é o pior lugar para os casais, afinal. Sabe, talvez eu venha aqui com a Gale algum dia. Quando estiver nevando. Ou talvez chovendo granizo. Ou quando chover canivete. Ou seja, nunca. Seu dólar caiu. Tá tudo bem. A gente faz. Benedito, o que eu vou fazer com o dólar? É como um pingo de chuva no oceano. Quer sumir da minha frente, por favor? Tá. Rixa de família. Pesquisas dizem. Isso! $100,000! É o meu dólar, eu ganhei! Obrigado, obrigado, meu Deus! Obrigado, Steve Harvey. Era meu dólar, senhor. Não, na verdade, não, era meu dólar. É meu. Você deu pra mim. Eu pus na máquina. Dei meu. Olha, você me deu o dólar. Nada. Lembra do papo sobre o pingo de chuva no oceano? O dinheiro não é dele. Não, o Benedito. Tá legal. Não, você mexeu. Cala a boca. O dinheiro. Esse dólar é meu, cara. É meu. Mas quase em mim, é? O dólar é meu. Show you right.
Você já acabou? Ainda não, senhor. E aí, agora? Tá quase. Você tá aí, Declan? Não exatamente. Ha, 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 ha